e vim morar aqui onde eu estou hoje aqui. E aí eu entrei em 72 na prefeitura, de novo voltei, perdi esses 2 anos, entrei na prefeitura com Silvestre Muniz, e até lá ainda era Paulino de Bem, né? Mas aí entrei com ele e fiquei até 2001. Certo. O senhor, durante o seu serviço público, o senhor patrulhou Shreda? Ah, patrulhei muito. É. Patrulhei ali na doente, né? Gente. Gente, né? Patrulhei doente ali por dentro. E mas a maior parte entrava aqui no bar do Zé, chamado aqui no portal ali, né? Entrava ali e saía lá, não chegava até na entrada que vem a ponte baixa, porque hoje é a ponte mais para lá, né? Porque Sim. no Costa nós tínhamos uma Ah, você ponte fazia a baixa, volta, né? nós fazia a ponte baixa ali, então aquilo no tempo do Salim, aí eu entrava ali e voltava e saía no Rudinian. Ah, fazia todo aquele Eu trecho. fazia aquele trecho, vendia muito, porque a Xereda não tinha condições, ela era muito pobre, aquele povo pediu, só lhe mandava fazer tudo, aí abrimos aquela rua, porque era mato, né? Não tinha uma rua. Aí eu abri aquela rua ali com um trator da DR, a D5, aquela rua aqui do portal ali, que foi para dentro ali, e abri até no, naquele seu. Lombardi. Não, não era um lombardo, aquele primeiro que tinha as bananal aqui, como era Ah, o o Fogel. Fogre. Aí o seu Fogre deu para mim, né? Mandava, ó, seu Daniel, corta aqui, não me tira os carreiros da banana. E aí fui fazendo uma estrada até lá. O Salim disse assim: vamos fazer a divisa aqui. Eu disse: Salim, mas só que o meu mapa que diz tudo é até na baixada ali do Dunk, ali do colégio do Dunk, Ah, esse é o ali é Gustavo Tanque. a do Gustavo Tanque, ali é a divisa, aquele riozinho ali que sobe. E hoje fizeram para cá. Hoje Guaramirim pegou aquilo, mas passou do Danque. Agora o Danque é de Tanque. Guaramirim, o Danque é de Guaramirim, não é de Guaramirim. A lei da justiça da terra, agora a justiça fez outra. Botou para lá na curva. E Lá no era aqui. Lombardi. Não é nem lá e nem era aqui. Nenhum dos dois acertaram. Era ali no meio, aquele rio ali que é o. Ah, Era a é. divisa, era o riozinho. Aquele Tá aqui, eu tenho o ribeirãozinho, mapa. é assim, eu Tenho o mapa conheço. aqui. Aquele Ah, é. ribeirãozinho era devido, porque o rio passava bem na frente do tanque ali. Sim. Agora cortou lá na frente, ficou a ilha ali. Aquela curva antigamente, era ali o ponto que daí o ribeirão desaguava na curva. Na curva ali, porque ali era o rio. Isso. E aí depois uma grande enchente que deu, cortou lá reto lá. E os outros, o Dal Canalha, também ajudaram para abrir a rua ali? O senhor lembra deles? O Valdemar Zotz e o Silvio Dal Canalha, eles também participaram disso, né? Ajudaram? Não me lembro. Não, esse não foi do meu tempo, mas. É Não porque me eles lembro. também fizeram pelo lado de cá, de Xereda. Ah, eles fizeram do lado de lá? É, daí. Não, eu só fiz até. Aquela vez eu fiz. Quando eu abri até no tanque, na baixada ali. Até Até o. ali no tanque, ali. Isto. Até ali. Ah, porque só ajudei um pouco. Porque meu era até na entradinha na curva ali Da da Gustavo Vila Tão. Mizan, aqui para cá do Gustavo, aqui naquela curva ali. Isto. Aí depois dali passou para lá agora. Por causa disso, quem fez aquela desgraça foi Salim, que era para cá e era para lá, agora que deu por causa do Salim. Aquilo foi a birra do Salim. O Salim nem era prefeito, era o vice. Ah, é? E o Silvestre não tinha voz ativa. A voz ativa era do Salim. E o Salim chegou comigo: não, bota a placa aqui é divisa. Porque aqui o seu fogo deu para nós, aqui a terra do seu fogo vem até aqui é do seu fogo para lá, e dali para lá é Xereda. E não era até na baixada do rio lá. Aí, então eu ajudei a fazer um pedaço lá, aí Xereda abriu uma pedaço e para lá não sei quem fez, mas. Aí depois, quando eu fui para lá uma época, aí mudou o prefeito, e aí foi no tempo do Zeca Aguiar, no tempo do Antônio Zimmermann, ainda não, no tempo do Zeca Aguiar. E aí eu patrulhei muito por lá, saía lá no Rudinho e tudo. Aí depois do Vitor Klein, não, aí ninguém mais mexeu lá na estrada, ninguém mais. Aí cada um teve. Mas até lá fizeram muita estrada, como eu digo para eles hoje. Guaramirim, de 15 anos, não se faz 1 metro de estrada nova. O senhor Daniel, o senhor está dizendo isso para o seu desenvolvimento de tudo? Não. A prefeitura não fez 1 metro de estrada nova. Tudo que está feito ali passou aqui, nesse calinho aqui, ó. Aqui nesse carro passou aqui, ó. E Daniel conhece pedra por pedra do município. Toda a estradinha, agora vem briga de justiça, briga daquilo, eu chego e dou risada. Foi eu que abri, porque ali tinha uma estrebaria, eu abri a rua mais para cá, era mais para lá, agora tirei 3 metros do terreno do homem, tirei 5 do outro.
Era para tirar 3 de cada lado, dava 6, mas aí a estrada dava 10, eu tirei 5 de um lado, tirei só 3. Agora um ficou correndo maior e o outro agora quer na escritura e dá essas brigas, porque ninguém tinha um planejamento de botar estaca para abrir. Eu abria conforme eu queria, eu abria aqui a reta, vou abrir a rua aqui, essas ruas aqui, tudo, as vilarejos, tudo. Isso tudo hoje está tudo brigando aqui. Até eu estou com o meu terreno encrencado aqui, que tem um vizinho aqui que está dizendo que a terra dele vem até em cima da minha casa. Eu disse, não, vai lá atrás. Não, é porque eu cortei a rua lá, que tinha na frente, eu tinha um quintal bonito na frente, o homem tinha. Eu tinha a rua até encostada na minha casa, agora a minha rua está lá, agora eles contam de lá e a rua vem aqui. Eu não é, eu ganhei sem... Não sei como que eu vou ganhar aquilo lá, porque eu ganhei na frente, mas então eu tenho que perder atrás. Certo, muito bem. E aí quando o senhor estava no final de carreira, o senhor patrolava ainda onde? Ah, isso, nós tivemos tanto, porque eu tive 10 prefeitos como patrão, né? Ah, é? E teve 12 gestões, né? Eu trabalhei em 12 gestões e 10 prefeitos, que dois tiveram duas gestões, né? Que foi Antônio Zimmermann e Paulino de Bey. Eles tiveram duas gestões cada um. E teve uma de 6 anos que foi o Zeca Aguiar, que aí naquela vez foi para aparelhar as eleições, né? Com o governo do estado. Aí tiveram 6 anos. Aí, então eu tive, então cada prefeito tinha um partido, que cada vez que entrava o prefeito era de outro partido. Então eu tive muitas, então sempre, e sempre me dei com todos, patrão meu, hoje eu me encontro com todos eles, que é de... Silvestre para cá, porque de Silvestre para trás os prefeitos são todos mortos já. Mas de Silvestre para cá eu me encontro, me abraço com eles, de patrão, chamo de patrão e tenho grande amizade com todos eles. Saí de cabeça erguida, fiz o que eu pude para o município. A gente é esquecido, depois passa os anos, se esquece, porque vem os filhos. Hoje eu não conheço a metade do município mais do pessoal, porque naquela época eu sabia o nome de todo mundo, não tinha uma pessoa que eu não sabia. Hoje, 60%, 70% do município é imigrantes que estão aqui dentro. Eu não sei mais o nome de cada um. Depois que eles vão dizendo onde é que estão, eu sei tudo. Eu já sei onde é que eles estão morando, porque os lugarejos foram todos mudados. Você vê Itapocuzinho 1, é imigrante. Nós tínhamos a Vila Miséria, é Vila Amizade hoje. Nós tínhamos como, na prefeitura como Vila Miséria. Certo. Nós tínhamos a Vila Esperança, ali, a Nova Esperança, ali era Vitor Klein. Hoje é Nova Esperança. Nós tínhamos o Morro do Sastro ali, tem outro nome já ali também, não sei mais agora, até já perdi. O Morro do Satuca, nós tínhamos o Morro do Satuca, o loteamento do Satuca. Hoje é o Sr. Agostinho Valentim do Rosário. Ah, é? E tem o seu outro nome. E tem assim, tem vários nomes agora. Nós temos a Nova Divinéia, que hoje é aquele loteamento onde está hoje o Estofado dos Mães. Ali era a Nova Divinéia, que foi botada quando foi criado aquele lugar ali, passando uma novela que chamava-se Nova Divinéia. Então era aquela, a Nova Divinéia tinha as mesmas características daquele lá, que era de Jaraguá, um gerro do Maioc, que se matou esses dias atrás agora ali. Ele estava criando uma metalúrgica. Depois não deu certo, aquilo virou que nem a Nova Divinéia, então botaram o nome de Nova Divinéia. Então assim foram... Era o Schildini, né? Schildini. E o Schildini que tinha essa, o ferro velho, grande. Ferro velho, onde eu fiz tudo, porque eu ajudei a fazer e tirei todo o campo do Juventus. Eu ajudei nos últimos serviços meus na DR, foi fazer o campo do Juventus. Ah, é? Eu fiz o campo do Baipendi, com o Baipendi eu fiz com 60 centímetros de queda. Se você tivesse um corne aqui, olhasse para outro corne lá, você via só do joelho para cima do jogador. Ele ficou muito abalado. Uhum. Até não acharam muito defeito depois, mas foi os engenheiros que fincaram os pauzinhos tudo para fazer naquela altura. E eu ajudei a fazer tudo com as máquinas, ajudei a alisar, né? Porque tinha os que tiravam. Porque o campo do Juventus foi o maior brejo de Jaraguá do Sul, foi aquele onde está o campo do Juventus hoje. Era um brejo terrível. Ah, é. Aquilo foi cavado, lugares que foi cavado mais de 5 metros de profundidade para tirar o brejo fora, para jogar barro do morro dentro para não ficar brecho. Mas depois foi feito as tubulações embaixo, tudo, a drenagem,
E eu fiz aquele lá, fez, não sei se foi em 68, 67, 68, foi feito. Foi o último serviço meu que eu fiz, foi ali no Campo Juventus. Tá certo, então? Muito obrigado.